Cara, eu tô indignado com o que eu tô ouvindo. Parece um alien, não parece? É, mas soa como uma coisa orgânica. Cara, quem sou eu que vou questionar essa inteligência artificial, velho? Vamos É. aumentar a voz do cara. É, o dele ficou distorcido. Agora o dela tá inacreditável.